de nome de Allah, é o mais generoso e bondoso. Vita testiguar com Allah está uno, o único Deus, e o profeta Muhammad passa com ele, está o último profeta de Allah. Abençoa pai o segundo parte de Kiko está Islam. Abençoa pai para ouvir de quem está Allah também e uma explicação com Islam e com o Corão. Kiko Corão te explica quem Jesus está. Mas não é mais que eu vejo só que Islam é o pieto mire como uma religião nova. Então, eu disse que o Islam é não é uma religião nova. Deus Todo-Poderoso manda sempre profetas e mensageiros para diferentes pueblos. De maneira a profeta Abraão, a profeta Noah, Moisés, Jesus e também o último profeta, o profeta Muhammad, passei com a altura. E mensagem de Islã da maneira que tu, profeta Muhammad passei com a explicar com a Bíblia revelação de Corão, o último book. Essa é para explicar a trove maneira de todo profeta a ordem a pai no pueblo para vir com o mensagem de Deus no seu pueblo, para que ele de único Deus, nos Deus, Alá, Deus Todo-Poderoso. Nós temos que compreender e vai back de história para nós ver o que passa com todo o profeta não. A vivir com o mensagem ofre de Deus. E podemos explicar que tudo o mensagem não estava dando mês um cos, o mensagem que Deus a turma e o profeta não, para o papo ofre de Deus, está para explicar não, para o profeta explicar não o povo, quem está Allah e quem nos tem que adorar. Tanto o profeta Ibrahim, ou todo outro profeta que eu mencionar, e também Jesus, tudo a explicar ao povo para que ele tem um Deus, o único Deus, nosso Criador e não é criação, de maneira de explicar, tem parte, parte número 1. Agora que você vai um pouco mais leu de história, como foi o primeiro profeta Adam e todo outro profeta que eu mencionar, você vai ver agora que o rol de Jesus de Islã. Sempre Jesus avisa porque ele tem um Deus, esse é tanto um mensagem. Deus guarda, Deus manda Jesus na povo de Israel para explicar ao povo o que ele tem que adorar, esse é para Deus. E, se nós voltarmos aqui a passar depois com o primeiro cristiano, havia um grupo que achasse Jesus como Deus, que não achasse Deus humano, um gênio. Então, isso aí também sai com a explicação para tudo ele que quer vir de Deus. Para não só de querer em Deus e adorar em Deus de uma maneira me acertar. O que vem com Jesus não está um Deus e tampouco está um Deus de Deus. Por andar pensa claramente que não está paz para um Deus tem um Deus, ou um mama, ou um tato. Também Deus está, de maneira que eu vou passar, está fora do momento, o começo e não tem. Até na final. Final é o dia de que nós todos lá na fonte morto para nos apresentar nos meses diante cara de nosso Deus Todo-Poderoso. O dia que nós todos lá guardamos os caras para nos dar e costar com nós assim de mundo. Cada dia que Deus manda um profeta ou um mensageiro para o seu povo, cada dia
el pueblo a rechazar el mensaje de Dios, el mensaje de adorar a Dios solo y no adorar algo vano de Dios. Nos recuerda también que el profeta Noah haya el mensaje de Dios para traer un arca. So, Dios también tiene un plan con el mundo. Y hope gente of casa turene a rechazar el mensaje de profeta Noah explicando que plan a lá Dios estaba tin con Noah y también e cuenta aquí dice fra que no está un fabache nos propiciar pero está tem nos tin nos sabe e bobeis e cueva o ato de Noah, o verdade de Noah atrai a arca. Também a passa com o profeta Moses, também ele explica seu pueblo, que tem um pai 40 dias fora de Dan, e que a passa depois de 40 dias que ele regressa na seu pueblo, com seu pueblo, ele vira com seu pueblo não atrai o. Um belt e adorar é belt. Assim nós também com cada dia que Deus, Allah Todo-Poderoso, manda um mensageiro ou um profeta no nosso povo, sempre não a desviar e vai adorar algo, banda de Allah, banda de Deus. Com o profeta Jesus. Se algo outro a passa, é cristiano, o profeta Jesus, não há sílio Deus, não crença que Deus, não crença está que Deus por abrir um reino, ou a reencarnar, maneira tem de pensar, ou também um crença também de cristiano, pensando que Deus. Deus tem três partes, Deus Tata, Deus Ju e Deus Espírito Santo. Minha pergunta está, da tua gente, para assim, como comportar, botar um Deus, botar adorar um Deus, e é mesmo Deus aí está partido em três, Deus Tata, Deus Ju e Deus Espírito Santo. Como é, aí dá uma semana que tem, vou mencionar agora aí, tem três Deus, como é, Deus, tem três pessoas e é Trinity, que essa aí tampouco não tá correto. Então, pensei, Allah, também se tem desse book, Corão, que ele ia revelar na profeta Muhammad, passei com ele, quem está e quem está Allah e quem está Deus. O Deus não está uma parte de criação. Isso aí não importa um pouco, mas sobre assim. Deus não pode ser humano, não pode ser um reino. E Jesus mesmo tem diferente problema também. Com Jesus mesmo avisa que Deus, Jesus, assim, o picos, ela é um milagre, ela cura a gente, não cura a mano, ela cura a gente, não cura a todo cego, cura a mira de Deus mesmo. Ela se cura, ele está aí, para cultura, com o permiso de Deus. Todo-Poderoso. E Jesus abençoou o também com o Dembebe, também para com ele, disse com nada que me hace, me hace de mim mesmo, com o poder de Deus. Que esse também está um problema com Jesus, Jesus Cristo, para ser com ele, está a explicar que ele é um profeta. Nós, como mostramos, não está aqui, dentro é um pouco que Deus vai revelar. Pero sí, es porque no es auténtico. Y que un poco prueba que la Biblia, como dice, no está un poco auténtico más. La Biblia ha vuelto a cambiar. Había un poco confusión. Dor que un poco ha vuelto a cambiar de la Biblia. También que un poco tiene otra interpretación de la Biblia. Mas antes temos muita coisa católica ou cristã, temos muita coisa da Bíblia antiga,
wir haben hier ein Hobby, auf wir haben ein Hobby, in der Tradition die Bibel. Die kosten, die Hobby kosten auch mal ein paar den Bibel. Dus dat betekent nos gebeurt dat de Bijbel no porta palavra de Deus door ku nang a bingo hopi tradição bang de hende a cambia hopi post den Bijbel e nang a bingo corrupção den religião cristianismo. Wat un dia de Deus poder no mito na un lectura over de Bijbel, de koning nog een keer in de Bijbel. En meteen we zitten met de Koran, dat is een boek dat een bing kan representeren de Bijbel. Dat is toch een manier dat we dat met de ons komen, we moeten dat afzetten, toer en profeten van de Deus amar in de mond, maar de manier dat we dan dat afzetten, Jesus Cristo como profeta e cristiano não está a citar profeta Muhammad como o último profeta que Deus amanda e até que Jesus mesmo explica de Ebenina de profeta Muhammad passa a ser né me terapia tu rende para assim uma investigação na mesa que é ser open minded e lees het aan met de Bijbel. Ik heb lees het Deuteronomie 18:18. Ik heb in de Joost dat spreken denk de Bijbel een man, een profeta, een profeta die pas Mozes. En nog steeds check dan wat si Mozes ku Jesus também é um gos. O pequeno Sérgio disse, não, aqui não está referido na profeta Mohammed. Se não sou aqui, profeta Moses e profeta Jesus, não dois não está mesmo gosto. Digo, profeta Moses nasce de mãe e tata, e profeta Jesus, maneira não sabe, estava vindo somente com mama, sua mama Maria. E Jesus tampouco não estava a ter não havia nenhum book que é um lei novo. Moisés havia um book e lei novo, mas o profeta sim havia nenhum book novo e um lei. E o profeta Muhammad passei com ele, também estava a ter mama e tata. Mas ainda não estou a dizer que o profeta Moisés e sim passei o profeta Muhammad passou por um tour, tudo dois estavam a ter um booking, de Torá e o Coran, e tudo dois estavam a ter um mama e um tata, mas com exceção do profeta Jesus. E eu quero dizer que também nós, como muslim, nós estima Jesus, nós estima Maria, sua mama, e está importante passar também com Maria está onde ainda morrendo com Deus, a Todo-Poderoso, Alá, a primitir, diretamente, a primitir paradis. E está algo bonito para nós sair também. E algo mais que me quero dizer para mim, que me acaba com a leitura aqui, explica que tem o Corão tem um capítulo. Tem um capítulo dedicado solamente na Maria, mama de Jesus. Que man, ni profeta Muhammad passa a ser né, Deus não abriu um cuenta of do explica algo de mama of tata de profeta Muhammad passa a ser né, ele explica né, claramente sim. Que é o erro de Jesus de Islã e quem Maria, mama de Jesus, estava lá. E ainda não precisa de um saco, se ainda não tem, se tu ainda tem certa pergunta sobre Islã, não por mim. E danke para o tempo, e danke de antemano, e te outro dia com Deus poder. Assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh.